Estamos aqui hoje na Escola Superior de Desporto Rio Maior para apresentar esta iniciativa da Aliança Europeia, de uma Universidade Europeia, da qual o Politec Santarém faz parte. Esta Aliança Europeia vai transformar a nossa forma de estar no Politec Santarém. Vamos poder cooperar com colegas, docentes, não docentes e estudantes de 9 instituições na Europa e, em conjunto, podermos aprender uns com os outros, melhorar os nossos processos de ensino, criar novas oportunidades, desenvolver cursos, projetos inovadores, ao fim e ao cabo, transformar aquilo que é a nossa forma de ensinar e aquilo que é o impacto que temos na sociedade onde estamos inseridos. Por isso, obrigado pela vossa participação e pelo vosso entusiasmo. 17 de setembro, mais uma data magnífica para o Politécnico Santarém. Tivemos o gosto de estar no período da manhã na Escola de Rio Maior a apresentar a nossa aliança, ACE, de universidades europeias com mais 8 universidades e com 8 working packages para desenvolver em colaboração e em conjunto com stakeholders, com staff, com estudantes e com professores.